interessado daí? Vamos tacar fogo no fiofó dele hoje. Depois. Evento oficial do motoclube, tá, gente? Só pra lembrar, isso aqui é apenas uma comemoração de aniversário de um integrante aqui do Scorpion, é o DI. Evento deles é agora, dia 15 de março, depois de Prado, hein? Quem tá pro Nova Iguaçu aí, ó, tiver à toa em casa, ó, o tempo tá tranquilo aí, pode dar um pulinho aqui, viu? Vai rolar uma bandinha já já também, rock and roll. Pra finalizar, cara do candango agora.